Aconteceu nesta segunda-feira, no Complexo do Mirante da Balaiada, o Sarau na Pele da Palavra. O encontro, que chega à sua 16ª edição, tem o objetivo a aproximação dos escritores de um mapa literário brasileiro variado na sua organização, proporcionando uma troca de saberes e experiências. O livro Os Três Mortos e os Milagres da Fé, de autoria do jornalista e mestre em comunicação pela Universidade Federal do Piauí, Júlio Massilva, mostra uma história verídica. Conta a história de três pessoas que foram assassinadas aqui na nossa região, região dos Cocais, e que as pessoas, depois de realizarem o sepultamento deles, passaram a fazer promessas e a encará-los como santos milagreiros. Então, essa obra ela já pode ser encontrada nas principais livrarias da cidade e as pessoas podem assim conhecer um pouco mais da religiosidade popular. Esta edição tem como homenageado o poeta Carvalho Júnior, a professora e escritora de obras infantis Josiane Maia e Sebastião Ribeiro, poeta e escritor. Um grande acervo de livros desenvolvido e escritos por pessoas que são apaixonados pela obra literária. Criança não é um leitor qualquer. O que se escreve para criança tem que ser bem escrito, tem que ter muita qualidade estética. Não é porque é criança que você deve subestimar, né? É um leitor muito especial. Então, só não foi mais difícil porque eu fui alimentada desde criança, o meu imaginário, pela contação de histórias. Então, isso, de algum modo, né, abre aí caminhos para que a gente escreva, né? Então, é isso. Mas tem que ter cuidado com a obra que se escreve para criança. O Sarau na Pele da Palavra foi um momento oportuno para levar a todos as grandes obras literárias desenvolvidas por escritores aqui de Caxias. E também, ao mesmo tempo, homenagear um dos grandes poetas, que foi Eterno Carvalho Júnior. Algumas apresentações marcaram este sarau na pele da palavra. Poemas de Carvalho Júnior que ficaram eternizados na memória e nos corações de todos. Carvalho Júnior não morreu, nunca morrerá. Ele apenas se encantou, um poeta da estirpe de Carvalho Júnior, da produção de Carvalho Júnior, não morre. Ele se encanta, está eternizado nesse torrão e principalmente na memória de todos nós caxienses. Para a presidente do Instituto Poeta Carvalho Júnior, Joseneide, este é um momento especial para poder mostrar que sempre estará viva em nossos corações a grande obra de Carvalho Júnior e demais escritores de Caxias. Estar à frente do Instituto é algo assim que me fortalece, porque mantermos vivo o legado do Carvalho Júnior e fazermos aquilo que ele fazia e gostava, que era fomentar a cultura da nossa cidade. O Instituto, ele nasceu não só para mantermos o legado do Carvalho Júnior, mas para fazermos muito daquilo que ele sonhava e queria pela nossa cidade, a nossa cultura e a nossa literatura. Ó guerreiro Carvalho, nosso pai, chefe da tribo da poesia. Cigarras e o ronco do tesouro.